Olá a todos, aqui Reginaldo Medeiros. Meus amigos, resolvi fazer esse vídeo porque muitas pessoas têm me procurado, têm me indagado acerca das mudanças que ocorreram com a implantação do novo modelo de negócio da Bebom. E com esse vídeo eu vou esclarecer alguns pontos, esclarecer algumas dúvidas e com certeza você entenderá por que vale a pena aderir a esse novo modelo de negócio. Então vamos conhecer agora quais as possibilidades, o que pode ocorrer com a sua decisão. Ao aderir ou não aderir a esse novo oportunidade, a esse novo modelo de negócio. Primeiramente, eu gostaria de colocar sobre a possibilidade de você não aderir. E se eu não aderir ao novo plano? Certamente, se você não aderir, você não irá participar desse novo momento e o retorno do investimento estará na mão da justiça. Como nós todos sabemos, o nosso modelo antigo está bloqueado temporariamente pela justiça e tudo dependerá o retorno do seu investimento, o retorno do modelo antigo às suas atividades normais, depende da justiça. E como todos nós sabemos, a justiça é muito morosa, é uma quantidade enorme de processos para cada juiz, e isso faz com que tudo seja lento, tudo demore. Então, na verdade, você vai estar colocando a sua sorte na solução dada pela justiça para o caso. Você vai perder, sem dúvida, uma oportunidade de iniciar um novo modelo de negócio legal e sustentável. O novo modelo de negócio na Bebom, baseado em microfranquias, né, com o marketing multinível como um mecanismo de levar os produtos e serviços ao mercado. E está baseado na lei da microfranquia, é uma atividade que vai estar amparada, né, sustentada em uma lei e sem qualquer risco, dentro da legalidade, um negócio sustentável com vários produtos. Então você vai estar perdendo essa oportunidade, você vai ter o risco de não receber o investimento, porque, como nós sabemos, os trâmites processuais é muito complicado, mesmo que venha a encerrar as atividades daquele modelo, a proibição definitiva daquele modelo, haverá todo um processo para execução e devolução desses valores investidos. Então, assim, fica muito difícil até da gente prever uma data, porque pode demorar bastante, né? E acho que não vale a pena ficar na dependência de uma solução de longo prazo. Se for para outra empresa, né, você não vai ficar parado, você vai querer investir, vai querer desenvolver outra atividade. E se você for para outra empresa, você terá que investir novamente, você terá que desembolsar. Então isso não é bom. Então são essas as possibilidades, são essas as situações que você vai se deparar se você não aderir ao novo plano. Mas nós temos uma porta aberta, nós temos aí a Bebom de volta e a gente vai analisar então o outro lado da moeda, o que é que você pode ganhar, o que é que você pode se beneficiar aderindo a esse novo modelo de negócio. Primeiro, para migrar, você não precisará investir nenhum valor. Isso já é fantástico. A Bebom está iniciando com um modelo revolucionário, um plano de marketing, um plano de compensação que está pagando mais do que o modelo anterior. E você, ao invés de ter que desembolsar para iniciar um novo negócio, você não vai precisar desembolsar absolutamente nada. Então você já pode ingressar no novo modelo de negócio, você já pode iniciar suas atividades sem que ter que desembolsar um só centavo. Então isso é uma grande vantagem, é uma grande oportunidade que a Bebom está colocando nas nossas mãos, nas mãos das pessoas que participavam do modelo antigo. Então, vamos ver outra possibilidade, outra vantagem. Muitas pessoas me perguntam, muitas pessoas têm relutado em migrar para esse novo modelo de negócio, se baseando, né, se deixando se levar por uma crença, por uma inverdade. Sou obrigado a vender produtos, eu só vou ganhar dinheiro se eu vender produtos. Na verdade, não é nada disso, né? Nossa empresa está baseada no marketing de consumo. Então, vai ter uma gama imensa de produtos. Muitos produtos estarão sendo lançados frequentemente, constantemente. E nós iremos nos beneficiar desses produtos. Nós iremos ter a possibilidade de consumi-los, de usá-los a um preço de custo, tá? Isso é uma grande vantagem. E o que a gente vai fazer é
compartilhar esses produtos com outras pessoas. Você não precisa colocar um produto debaixo do braço e sair batendo de porta em porta para poder ganhar dinheiro nesse novo modelo de negócio. Muito pelo contrário. Você terá que fazer um consumo mínimo mensal, uma ativação mensal muito baixa de R$100, e não é desembolsando R$100, que fique muito claro. Você vai consumir pelo menos R$100. Gente, vão ser muitos produtos, vários produtos. E com certeza alguns desses produtos você vai querer usar. Se você não comprar da Bebom a um preço de custo, você vai comprar no supermercado, você vai comprar em alguma loja. Então é melhor comprar na empresa que está nos pagando por isso. E vamos ter também uma loja virtual, onde 24 horas por dia seus produtos estarão lá sendo mostrados. E as pessoas irão ver a sua loja virtual, irão acessar, você pode até divulgar nas redes sociais, a pessoa vê um produto, se interessa, todas as pessoas vão querer usar os produtos da Bebom, vai comprar a Bebom, a Unipex 1000, ela se encarrega de entregar, receber o dinheiro e você vai receber sua comissão de venda. Então, a época de você sair batendo de porta em porta já passou, já ficou para trás. Nós estamos no momento do marketing de consumo, onde você vai consumir produtos, seu grupo vai consumir produtos e você vai compartilhar esses produtos. Você vai usar, por exemplo, o café da Bebom de altíssima qualidade, você vai receber uma visita, vai servir esse café para as pessoas e elas vão perguntar que café gostoso é esse e você vai dizer que é o café Sojourno da Bebom e ele vai querer comprar. É assim que ocorre, você não precisa ser um super vendedor, como está aí na foto, para poder ganhar dinheiro. O tempo de sair batendo de porta em porta passou. Isso é em verdade. Se você não gosta de vender, eu também não gosto de vender, nunca gostei, eu detesto vender e vejo aqui uma excelente oportunidade de consumir esses produtos e de compartilhar com meus amigos, com meus familiares. Nós também, você também aderindo ao novo plano, você manterá a sua posição na rede. Tá? Então, se você estava posicionado numa rede, você vai se posicionar naquela sua rede. Se você tinha uma rede, você construiu uma equipe, aquela equipe vai estar abaixo de você e você vai manter aquela posição, seu status. Se você era rubi, você vai ser um rubi, como está demonstrado aí no gráfico. Se você era diamante, você vai continuar sendo diamante. E toda a sua rede que migrar para o modelo novo vai ser mantida, vai ser preservada. Então, se você já desenvolveu um trabalho no modelo antigo, você tinha 100 pessoas e essas 100 pessoas migrarem, você vai continuar com essa rede. Então isso é fantástico, você não vai começar do zero, você já vai ter uma rede, você já vai ter um grupo, você já vai manter seu status. Isso é incrível, né? Uma grande vantagem que a Bebom está nos possibilitando. Também fazendo a migração, né, para o novo modelo, você irá recuperar o valor investido rapidamente através do bônus consultor. Isso aqui eu diria que é a maior vantagem, porque se você não aderir, você vai ficar dependendo da justiça, né, traçar o seu destino. Aqui não, aqui você traça o seu destino. Você vai aderir ao modelo novo e você vai recuperar o seu valor, você vai ter ganhos. Mas com a recente mudança implantada no bônus consultor, você já vai poder, sem a necessidade de se qualificar, você já vai poder receber o bônus consultor até o valor do seu pedido, até o valor do seu pacote. Então, se você tinha um pacote bronze no modelo antigo e migrar para o modelo novo, até R$600, que é o valor do seu pacote, você vai receber a título de bônus consultor sem precisar se qualificar, simplesmente fazendo a migração. Tá? Tem que estar ativo, tem que estar fazendo aquele consumo mínimo, mas isso aí é uma grande vantagem, como eu falei. Se você tinha, por exemplo, um pacote de ouro, você vai receber até R$3.000 a título de bônus consultor. Para receber acima disso, você vai fazer a qualificação que eu vou falar, mas é muito simples. Então, qual é a grande vantagem que a Bebom está nos proporcionando? Você, pelo simples fato de você migrar, você já vai receber, digamos assim, de uma forma quase que automática, porque
vai ser uma partição do lucro, da receita da Bebom, ela vai dividir entre as pessoas e você já vai ter um retorno, pelo menos, equivalente ao valor do seu pacote. Se você tinha 2, 3, 4 pacotes, você vai receber aquele valor a título de bônus consultor, de forma que a recuperação daquele valor investido já está, digamos, garantida, sem a necessidade de se qualificar, sem a necessidade de fazer venda, sem a necessidade de formar a equipe, de recrutar. Você já tem essa grande vantagem, né? E outra coisa maravilhosa, quem tiver mais de um pacote, quem no modelo antigo tinha mais de um pacote, irá receber o bônus consultor por cada um desses pacotes. Então, se você tinha 3 pacotes ouro e fez a migração desses 3 pacotes, você vai receber até R$3.000 de cada um desses pacotes a título de bônus consultor. Então, isso é maravilhoso, só isso aí já era suficiente para você fazer a migração, porque você já vai, pelo menos, na pior das hipóteses, fazer a recuperação, né, do seu valor investido. E temos mais vantagens, né? Você vai migrar todos os pacotes para o plano novo. Então, se você tinha 2, 3, 4, 5 pacotes, pacote bronze, pacote ouro, você vai poder fazer a migração, né, de todas as antigas contas, de todos os antigos pacotes para o novo plano. E como eu já falei, você vai receber o bônus consultor por todas elas. Então, isso também é um grande benefício. Aquelas pessoas que já investiram, que já compraram mais de um pacote, faz a migração e você vai receber o bônus consultor até o valor desses pacotes sem precisar fazer a qualificação. Acima desse valor, precisa qualificar, que é muito simples. Você também terá a oportunidade de trabalhar na melhor empresa de marketing multinível do Brasil e a que mais paga no plano de compensação. Isso é uma grande vantagem. Está nos sendo dada a possibilidade de você iniciar sem desembolsar qualquer valor, de participar da melhor empresa de marketing multinível. Isso aí é um consenso, a Bebom é a melhor empresa de marketing multinível atualmente no Brasil e será uma das maiores e terá produtos incríveis, já tem vários produtos, serviços já sendo disponibilizados e vão ter muito mais produtos. Então, você tem à sua disposição a possibilidade gratuita, sem ter que investir, de participar da melhor empresa de marketing multinível do Brasil. Isso é fantástico. E também você terá diversos produtos de alta qualidade que poderá consumir a preço de custo e compartilhar com as pessoas e ganhar até 100% nesse compartilhamento, nessa venda. Então, o Grupo Embracíssimo vai ter vários produtos nas diversas áreas, né, de diversos segmentos, segmentos de café, segmentos vai ter colchão, vai ter energéticos, suplementos, muitos produtos que você vai querer usar. E você vai ter à sua disposição todos esses produtos a um preço de custo, né, a um preço de franqueado e também compartilhar com as pessoas e ganhar até 100% da venda desses produtos. E também não poderia deixar de se falar que você poderá obter excelentes ganhos com o plano de compensação da nova Bebom. O novo plano de marketing, o novo plano de compensação é o melhor plano de marketing hoje existente nas empresas de marketing multinível do Brasil. Né? São várias bonificações, são 6 premiações, bonificações. Nós temos o bônus de venda até 100%, nós temos bônus de primeiro pedido por você indicar o amigo para essa oportunidade, bônus consultor, né, que pode até o valor do seu pacote ser recebido sem qualificação, mas até quase 3 vezes com uma qualificação muito simples. Nós temos o bônus de equipe, que é o famoso binário, que vai pagar até 50%, é incrível. Nós vamos ter o Unilevel, né, o bônus de venda de equipe, que é o que vai mais pagar talvez no mundo, 7% até a 10ª geração, isso é incrível. Além dos prêmios, reconhecimentos, carros, né, valores que você vai receber a título de premiação. Então, não tenham dúvida, vocês vão ter em suas mãos o melhor plano de negócios da atualidade, vai ser incrível. E como é que eu faço? Ah, agora eu entendi que eu devo migrar, entendi que eu devo aproveitar essa grande oportunidade que a nova Bebom está disponibilizando, o que eu devo fazer?
Você deve agora acessar o site da Nova Bebom, que é www.vamospracima.com.br. Com o seu login e senha antigos, do modelo antigo, você vai acessar, você vai confirmar seus dados, confirmar a migração, dizer que quer migrar, aceita migrar para o plano novo, né? Depois, já dentro do site da Nova Bebom, você vai aceitar o comunicado de oferta de franquia. É online, é automático, é muito simples. E a partir daí, né, você deve estar antenado, acompanhar as novidades através dos canais oficiais, né, da Nova Bebom, através do canal da Bebom, agora a TV Bebom, que é através do site AllTV, que vale a pena você acompanhar, muitas novidades, muitos treinamentos. E a Bebom está voltando, e está voltando muito melhor. O que é que você tem que fazer? É já fazer a sua migração, a sua aceitação de migração, avisar toda a sua equipe, todas aquelas pessoas que você conhece, divulgue esse vídeo para o máximo de pessoas possível, para que elas sejam esclarecidas, para que elas tirem as suas dúvidas e possam aproveitar essa oportunidade e não perder o trem, não perder o bonde, porque a oportunidade, ela vem e passa, e está sendo colocada à nossa disposição uma excelente oportunidade de migrar para um plano novo, ganhar mais, recuperar o investimento. E se você, com certeza, ao migrar e começar a desenvolver essa atividade, você vai ter excelentes resultados e excelentes ganhos. Um abraço a todos, estou à disposição, aqui tem meu e-mail, tem o meu endereço de Facebook, pode me adicionar que eu estarei à disposição para ajudar, para tirar qualquer dúvida. Obrigado pela atenção, um abraço a todos e sucesso!